Eu vejo as aulas. Ai, um dia. Estava no meio da música. Já bem. Na boa, na boa. Bora lá, malta! Para ver essa merda não me interessa. Mas já estou tendo que fugir o teu pensamento. Está parado e dizer que o gajo não tem talento. Essa merda é fácil, parte num pencil. Bora lá, malta! 10 likes aí à porta! Que é felicidade que eu sou. As minhas merdas são tão fire, ponho todos a gritar. As tuas só são fire do urinol. Essa merda cá na baixo. E em baixo arrumas e não voltas a tentar. E de cada vez que alguém me manda abaixo, eu deixo mais abaixo, mando para o caralho e volto a tentar. Estou a bolo no estudo. Vejo mais um e grito no mic. Vejo da cabeça aos pés. Cantas muito bem. Ai, não. Pisos felizes e t-shirt da night. Oh, mega, poça, grande elogio. Grande merda. Grande, grande, muito bem mal. Que ofensa, mano. Sejam muito bem-vindos a mais uma fucking live stream aqui com o nosso amigo Mega. Nossa tropa. Oh, já começou a partida. Só estão 48. Que 68. Ah, é 2 minutos, isto já está aí 200 pessoas ou mais. Quer dizer, a outra canção começou, a anterior começou com 800 pessoas, por isso. Olha, pera, já comentaram. Ah, já! Yeah. Oh, Fran, ainda bem que me lembraste de ativar o bot das horas. Não, já não ia ativar. Já me estava a esquecer, ele comentou horas e eu, ai, é verdade. Vamos lá ativar o bot das horas, já podem comentar à vontade o bot das horas. Este é horas, ponto de exclamação. Ai, esqueci-me de meter a tela. Já está aí a tela, maltinha. Ai, este contador de subs. Vais para aqui, ó, Camelo. Malta, desculpa lá, pois é. Fodidos, olha só para os meus pés. Como tu és? Ora bem, como tu és? Como é que eu não falo? Ah, calma, tenta. Não me tens muito, bot. Não, eu sei. Estão 90 pessoas, 82, what the fuck? Yeah. I am run friendly, remember we're looking for personal helpers. What? Como assim? Não sei o que é se passou. Peraí. Tradutor. Aí, estão a perguntar o código. Podes dizer o código? Não, um problema qualquer. Olá a todos, lembrando, amigável de questão de programa de juntar-nos em dicionários e acionar-se para mais informações. Qual foi o código, Omega? Espera aí. Deixa eu ver aqui os announcements. 38? What the fuck? Spama lá o código na ali nos comentários. Aí é 30 pessoas, o quê?
Não, não, parece que houve problemas, houve um problema qualquer com o código, acho eu. Não, espera, já começou aos 700. Ó, começa daqui a 10 minutos, outra, caga. Então, queres ir um, Começou. queria? Para aquecer só. Bora, bora, bora. Então, bora. Trio, Ah, de mas deixa eu só chamar alguém parar então? de dançar. Não, esta não. Mas vais chamar alguém para jogar? Pá! Isto é arenas duas ou três? Ou quiseres. Espera aí, trios vai ser. Deixa eu ver o dia de. A hora das trios. Aos 400. Ok. Espera aí, as trios. Já, vai começar agora uma. A Vai ter trios! que começar. Então deixa lá Já, não, procurar um começou, já amigo. começou, já começou. O próximo é só às 11, caga. Mas vale irmos duas. Vamos uma duas às 22h43, 45. E depois vamos uma. Às 11, Às 20. 3. Às 11h03. É. Ok, Agora ok. vamos uma duas. Bora, bora, bora. Fran, quando. Às 11, vamos com o Fran, pode ser? Ok. Tem todos dar um mega likezão. Quem quiser vir, ponto de exclamação épico. Bora lá, malta. Começaste? Diz o código no chat. LOL. Quatro, seis pessoas, como? Ó, porque eu não tirei o código da custom, se calhar ainda está alguém na partida. Tofa. Olha lá, tu consegues criar aí uma custom, né? Estou na conta das customs. Então, se tivermos para aí mais pessoas na live, podes fazer? Hã? Tipo, só Pá, vou. posso, já. Ok. Recebi um e-mail qualquer. Eu estou com o piso. Boa noite, turma. Aqui está o link. Eu vou vos expor. Bom proveito. Oh, não interessa. Eu acho que dá mais. As pessoas vêm mais aí à tarde do que fazer à noite. Mano, eu não percebo como é que o shutdown tem 10 mil likes. Não percebo. Não percebo. Tô louco. E eu disse: duvido ele chegar aos 10 mil likes. Chegou mesmo. Quem sabe se não vai aos 15 mil. Quero o John Bossman. Quero com aí os 10 mil likes. Ai, já entramos, é verdade. Boas, chegaram. Bora lá, malta. Podem já começar a dar um mega like, não? Subscrevam-se no canal. Ficamos a falar pelo Discord, não é? Bora. Queres ir à cidade? Bora, bora. Cidade? Eu estava a ver onde é que era a cidade, depois é que vinha a cordeira, ok? Ai, mas eu estou com boda. Eu não sei porque estou com packet loss. Essa cena que eu não consigo perceber. Boa da toa, irmão. Só ver onde é que está o Francisco para depois já junte-se. É tipo esta partida, né? Simplesmente. Eu vou dividir aqui o Minecraft. Se fomos para lento. Se fomos para late game, aí vai. Estavam uns bons gajos. Nós damos cabo deles. Acho que aí. Acho que aí, pai. Olha, vou para aqui. Ok. Eu tenho uma bomba cinzenta, tudo lagado, tipo, não sei porquê. Ok, estou a vir para a Catloss. Não sei porque é, mas também da para a Catloss ultimamente. Ok, acho que o meu para a Catloss já desceu. Lá já está mais fluido o jogo. Ok, o meu packet loss agora diminuiu. Ah, ok. Além de diminuir o packet loss, agora tipo, fiquei com. Aumentei a sensibilidade. Tá já um fight. É, agora vamos aqui.
É não, não dá, velho. Tranquilo, da vida. Da vida, da vida. Bora. Eu só preciso de uma shotgun e tô bem. E shield. Mas tu não me disseste que não ias fazer live? Quem? Tu. Ah, ia. Só que como eu estudei, ia. Ah, estudei bem. Estudo sempre bem, mas... pronto. Oh! Oh! É spawn. Ya, ya. Calma, vou só tomar isto. Bora. Está cá, está cá. Cuidado. Eu estou tudo bem. Eu te esperei. Mas já, acho que agora espero que ela... Está aqui um gajo, está aqui um gajo. Sem chill. Não, já vi. Estou com o gajo, estou com o gajo, na box do gajo. Quer dizer, estou a tentar entrar na box do gajo. Estou a suar, what the fuck, meu? Meu, eu não vi o tiro dele, ele foi um shot e eu não vi. Tipo, ele veio dando, mas não vi o tiro. Matei? Ah, GG, meu. O gajo, não vi o tiro, what the fuck? Fazer live até ao shop. Pá. Até tipo bem noite e meia, não sei. Vamos ver. Não posso abusar porque amanhã tenho de estudar logo de manhã porque tenho tipo um jogo no estádio do Portimonense mesmo. Pois já. Onde jogam os Xenos, isso. Ai, aqueles gajos estão a feito. Olha, vou dar revive e vamos para aquele lado. Aquele ali. Separamos da frente. Para. Eu já tropo match e tudo. Vem cá, vem cá. Epa! É, mano, filhos da mãe. Ei, ei, ei! Olha, também tomei. Olha, não está no ar. Meu, o gajo estava no ar, matou-me, meu. Tem um vato, headshot. Vê! Está um açur? Está na minha beira. Está mais? Mudou-me. É, mano, ainda está mais outro. Ah, mano. Acho que eu sou... Vou. Afinal, não foi esta partida só. Essa própria coisa. Deve estar para sair uma caça, minha. Falta 10 minutinhos. Espera aí, mas isso é para as duas. Pegamos uma 3, coisa. Ya. Yeah. Mas isso é às 11. As 3. Ya, ya, ya. Duas é que vai sair agora. Ah, é verdade. E depois às... São umas 15 minutos, não é partida, para não. Hã? 15 minutos, não é partida. É, é. Olha lá, se morrermos, dá uma tipo, bora lá. Já estou a contar e morrermos logo. Mas vão matar logo até uns tatatá e depois? É, até aos... Tu tens o servidor? Tu quê? Porque não, mas eu vou criar um novo, estava de inativo. Eu tenho que matar okay. Até aos 80 e depois só a segunda sei fechar, ou não.
Quando a segunda série fechar, a terceira abrir, ou então quando deve estar um terceiro. Ele está para sair códigozão. Olha, um amigo meu disse boas a ti. Duas botas steak. Eu estou a ver o chat. Tu qual é ligado? Ai, ai, é verdade. Ai, é. Já mandou o código ou não? Já tipo disse. Não, não, não. Passei agora. Já deu. Jesus. Pera, se merecer, se calhar vem jogar um trio connosco. Se merecer, estás bem. Ele nem deve estar online. Acho que não. Pois, já, o gajo já passou. Já foi para a caminha. Estou a brincar. Ia, já passou. Mas continua aí. Ei, mano. Eu tinha sensibilidade do rato para alta. Francisco, é só às 11. Fran. Só às 11. Ai, a 500. Ya, eu sei, pera, já sei. Se não ias aqui com o pai pai Freire, o pai pai Mega. Ai, ai, ainda não vi bem o shopping. Não está a dar seu jeito. Skins. Uma bela peixota também, tenho uma. Gostava de ter a Gold Trooper, mas não me apetece comprar. Aborrece ir à PS e depois ficará a ficar para no PC. Aí está a coelhinha. Aquela. Este? O Shadow? É o da nossa turma, o Shadow. Nós já entramos em que servidor? No primeiro, segundo, terceiro, quarto. Está-se. Por enquanto está a 7. Nem sei. 8, quer dizer, 8. A outra começou a 700. E há, se calhar, mesmo já. Ah, falta 22 para os 800. Já enviei, recebeste. Deixa-me saber, recebi-o. Aqui um e-mailzinho. 800, já estamos a entrar. Congratulations, you Estou received a 200 pulir nos dois mais uploads. Ah! Topzão, mano! Topzão, mano! O jantarinho hoje é que foi mesmo bom. Deu? O que é que comeu? Yeah, wraps. Oh. Quer o quê? Calma, estou a beber água. Tá boa. Está mesmo excelente. Ah, que bom. E está mesmo fresquinha. Fogo. Agora estou a 50 de ping. 60, 60, 60. Como é que é as regras? É matar logo? Não, mas está até aos 80. Ah, ok. Então temos que ir. Olha, vamos tipo. Bora para aqui. Vai. Bora, bora, bora. Para não morrermos. Estou com banda para a Gatlost. Do nada, a minha neta era banda boa e é, a minha neta é igual. A minha neta é boa na mesma. Não é banda boa, tipo, é uma merda. É tipo da nós ou da Dá Mel? para jogar. É da nossa. Ah, a minha E dá também. para jogar bem, a minha neta dá para jogar Pois bem, é. é e tudo. Aí, Está agora banda estou a para a Catlossi. 300 de ping. Comecei a ter banda para a Catlossi, tipo, do nada. Não, Eu acho é. que era onde? Em baixo? Yeah. Ah, é. Yeah. Não, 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 não!
conseguiste. Ei, a meu, passei mesmo rentinho ao chão. Tipo, era mais um centímetro às vezes abaixo que aquilo já aterrava. Tipo, 20, 18, 16, isso, né? Tipo. E não é 5G, a minha net. E eu estou todo bugado, meu. Tu usas cabo lã? Jesus, bro. Ah, eu uso cabo, viu? Ah. Tu tens o quê? 5G? 4G? 3G? Eu não tenho fibra ainda. Ah, não. Por causa da merda do Covid. Não, por causa do Covid. Ah, ok. Ah, o meu. Tenho satélite por causa da merda antes... do Covid. Yeah, antes eu tinha tipo bué da manete. Estava sempre a ligar. Também não usava, usava cabo lã. Essa não é, tinha muito mal. Olha, olha o que foi, Mega! Mas tipo, de uma semana para cá, estou sempre com bué da packet loss, mas pode ser do router da net, se calhar, tipo, mudar. Pois. Estou todo bugado. É que packet loss fuga. O meu pinho está a bué da baixo, o meu pinho está a 50, antes, 40, por causa pronto, da quarentena, gamavam-me sempre a net toda. Os vizinhos. Mano, eles então, tinham a passe da minha net. Então, yeah. Mudava já passa. Já devia ter mudado. Pronto, e depois a minha mãe e o meu pai reclamaram e mudaram de ruta. Não sei se é o 4G ou o 5G, mas acho que é o 4G. Espera, 4G, 5G, tu não sabes o que é a net, não? Hã? Não sabes já como é a 4G. 4G o que é mesmo? Sabes o que é 4G? Sim, é 4G, tipo... 4G, eu vou te explicar, 4G é, é, tipo... é net do... Não, 4G, está a perceber mal, 4G é a rede que tu apanhas no telemóvel. E yeah, 4G, eu sei, 3G, só... pronto, já net de casa não é isso, a net de casa é, pronto, já é fibra, satélite ou... Não, sim, mas no, tipo a nós, por exemplo, tem... A rede, se tu apanhares às vezes, imagina, que o nome da tua net é tipo... meu 123, e imagina, se fores a 2.4 GHz, que é normal, 2.4 GHz, aquilo é tipo, é normal, pronto, é 2.4. Mas se apanhares, se tiveres a de 5 GHz, aparece tipo, imagina, meia 1, 2, 3 e depois aparece tipo assim, traço 5G, aparece 5G, traço 5G. Isso é, essa net, tipo, é, a velocidade é a mesma, estás a ver, mas é melhor porque tem mais alcance essa rede. Tipo, a net é igual, só que tipo, é mais então não é 5G, a minha não é 5G. É tipo 4G, acho. Porque diz ao Mega para quando acabar. Diz 4G e tudo. Acabar. Vai rolar a gente a rodar com as gajas. Para foi para a cama. Não vale a pena. Pá, não vale a pena reiniciar, tipo, é só mesmo no jogo. É para cut loss no jogo. Estou vindo para cut loss, mas é no jogo. Tipo, tá, a minha neta está boa. Não vejo, Mega. Tipo, para cut loss, não sei, meu. Meu ping está bom, a minha neta está boa, eu consigo ver vídeos a 4K. E essa telita, né? Estão aqui, gajo. O problema é mesmo a porcaria do pacote. Estava aqui um headshot de cento, mano. Ou estava hoje? Estava a chance para convidares. Ah, foi-se logo embora. Pois. Não estás, bota. Acho que vai para cima, ok, é verdade. Eu fico aqui, vou para o lado do outro. Oh, yes! Shieldão, mano. Falou que está-me mesmo gordo, quer dizer. Vim para a cat loss, irmão. Calma lá. Meu, olha, não está a bugar agora, por acaso. Eu não estou a bugar, eu tenho que para a cut loss. Não, tá, mas tu começas logo com os TikToks, não. Eu depois convido. Para ir uma trio connosco. É o Tabas. Espera, é que o gajo estava a falar de TikToks no outro dia. Que eu li na tua live. Tipo, sabes aquela cena do... Olha que os TikToks podem dar strike. Pois. Um modo meu apanha strike no canal por causa do TikTok. É por isso que eu lhe quiquei. Eu juro que não. Estás a ver o. Não vê TikTok. O T-King ficou o modo meu há pouco tempo. Ele achava a fazer tipo um live no chill. Meteu-o no Share Factory e meteu-o só o webcam e estava live no chill. Ele disse assim: estou-me a cagar para o copyright. Meteu uma música. Passado nem sequer 5 minutos, a live dele foi removida pelo YouTube e levou strike no canal. Pronto. Isso agora é um bocado mesmo. Pois. Porque aquela música manda logo strike. Qual foi a música? Hã? Qual foi a música? Acho que foi a Moodle ou o que? M-O-O-D. Acho que foi essa. Não sei. Acho que foi essa. Tu vê que é, qual é? Olha, juro-te, um dia entrou um gajo na minha live
começou a chamar nomes, mano. Oh, isso é para cagar. Eia, mano, aquele gajo só me É muito apetecia-lhe swim, bater, é isso, mano. é isso. Ei, É, eu estou a ver a o tábua hoje, gajo estou pediu 2 VDs, anda FDP, isso. E o Pérez disse assim, yeah, mood swing. Ei, calma. Ficou uma cena nova. Pode ser que tenham deixado para aqui algum gordo, mini. Só sei que estamos mais O problema dos escuras, né? caminhões é que tipo, se dá só um de ferro. Porque senão é tipo até. Oi, Miguel É Rita. bacana o teu carro. Yeah. Vaza! Diz ao Parece que Mega começa a que matar os antes. 80, mas está E sempre acho que merda. somos dele. É Há o sempre gajos Rita. que matam, por isso tipo, Olha, vê a basicamente pode levar mensagem esta do partida como Tabas. uma partida normal. Mega. Cinco Vou bater pessoas agora novos a vídeos. esta hora, epá, não acho que é mau. Bah, é um bocadinho mau. Hoje fizeste 213 likes, não? 223. Aí o número. Ah? Sabes o Palite? Quem? O Palite? Aquilo que também Okay. faz customs e os feeds, não sabes? Parece ser dos poucos que eu não conheço, realmente. Ah, ok. Eu estava a ver a live dele, né? Sou capaz de ter sido sub, se procurar no YouTube, sou capaz, é. Estava. Yeah. Diz. Estava com 200 likes, estava contigo. Com. Ai, já me estão a matar, mano. Oh, que nojentos. Ah, pois utilizaram fenda. Ah, não, estão-me a ouvir, Richard. Oh, não, estão a bazar. Estão a bazar. Caralho, Então. achei que era o crasso de estar lá no móvel meu. Pois. Não, é E. que eu estava a escrever uma mensagem e tipo, deixei o telemóvel ligado para ver quando é que eu via a mensagem e respondi. E pousei o telemóvel, e, então pronto, não Yeah. sei. Eu pousei o telemóvel, e Eu vou para o fui pet. o modo automóvel meio de chão. E por isso, quando eu vi a live dele, estava com os mesmos likes que tu, né? Oh, mano, está aqui aquele gajo. Pois ainda vem aqui gajo me focar, mano. Pronto, já, tchauzão, já bazaram. Olha para a minha beira, não passa. Yeah. Estava ali aquele gajo. Não sei como é que se diz. Não, não sei como é que se diz. Eu sei como é que se diz, não sei como é que se chama. Oh, o que está com o ponto de interrogação aqui em Bosque? Aquele ciganinho. Olha, não podemos ir mais para ali. Ah, já me está a vir. Já estão 60 pessoas, esta agora não vai matar muito, não há muita gente, muita mais gente que vai morrer e vai abrir só uma pessoa. Fogo, mano, eu não acredito que o gajo está a vir. Uber está a vir Ai! Olha, vou matá-lo. Ah, mano, ajuda! Oh, mano, não venha só a mim. Mano. Ai, o gajo nem deita nada.
a sacana do puto, mano. Olha, pelo menos no outfit. O gajo tem mais vida do que a da Rina Dani. Tal para dizer. Ya! Pá, a verdade, realmente. Temos de encontrar a shield. Está tudo bloqueado, não? Foda-se, o gajo parece de cães, ultimamente como caraças. Vocês querem ver? Uma puta de uma bala no chão, meu. Só madeira, lol. Será que é das gajas? Oh, mano, não há. Mano. Vou estar aqui um puta de um carro a fazer uma barulheira, mas. Não estou a pensar com isto. Fogo. Está colado, meu. Abre, eu quero mexer esta para matar. Aqui um bocado já vai para matar. Não está assim. Queres ficar aí na casa? Eu não. Para daqui para fora, está um gajo no telhado. E o gajo ali. Vamos mais para ali, mano. Olha, anda de carro. Ficamos na base com o carro. Oh, está sem gasolina! Está certo. Já, está sem gasolina. Bora lá, malta. Todos a deixar o Mega Likes. 10 likes. Muito obrigado. Olha, ficamos aqui, mesmo debaixo da ponte. Sim, mesmo. Da vez? Ficamos tipo aqui. Ou mais para. Ou olha. Pegamos o ai na montanha. É melhor. Yeah. E tipo, destruímos aquilo tudo. Olha, já vai alimentar. Tenho cuidado. Mas a pessoa estamos todos. Estás com quanto? Estás 79 vida? Já vão matar. Estás com quanto a vida? Ya, yeah, eu estou na vida. Estás com quanto a vida? 79. Nem eu. De tudo abaixo. Está a gaja aqui onde está? I believe I can. Não está ninguém, está a aí, mano. Ah, pelo menos ganhamos match. Verdade, verdade. Está aqui estes gajos, o que é que quiseres? Só se tomar aqui nestes gajos. Yeah. Está ali quando a gajos, cuidado, tem a gajos. Aí, nesse. 25, mais 18. Já é da pula, madeira. Mira aqui para este lado, mano. Tem as árvores, puta que nos pariu. Olha aqui um gajo! Está aqui. Oh! What? Puxa! Sobra. Eu tenho que tirar a DR, velho. Fico lugar nas tuas horas. Comenta. O teu máximo que tem. O que tem mais horas no teu lado tem de ser uma hora. Queres hit? Oh, o Pedro está tipo em quarto lugar, a ver do top aparece em quinto, não sei porquê, isso é grande aparte. Olha, o Francisco está em primeiro. Eu em segundo. É normal. Eu estou em segundo. Tu tens em segundo, depois tens de tirar da lista ou assim. Pedro está em. Buguei! Não, eu não consigo editar, eu estou a fazer. Mega está em sexto. Estás em sexto. Estás em quinto. Apareceu em sexto? Ah, mas aqui no comando apareceu em quinto, lá está. Mas ao pôr vão-se lançar, já aparece em sexto. Está ainda bugado. Olha aqui. Meu, what the fuck? Estes gajos são os reis das snipadas, não, meu? Eu estava a mexer, meu. E o gajo puma, snipada. What the fuck? Eu não sei.
Oh, aqui também vai. Oh! Vou levar uns focos daqueles gajos. Aqueles gajos é que estão para dar bem, mano. Mega, estás aí? Já, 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 estou a ver. Para que eles gastam. Oh, mano, eu pensava que era fogo, mano. Ai, mega, já perdemos. Mega, oi, já perdemos. Tem um novo código a que horas? Ah? Tem um novo código a que horas? Tenho às 11h30. Quem te queria? Quem te ia ver a tua live? Yeah, então vá, mete aí o lobby público. Então. Espera aí. Eu meto a líder. Eu meto aí uma líder. Bora, malta, podem entrar todos. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Oi, oi. Tudo bem? Tô. Tudo beleza. Estás a fazer live? Tô. Já é normal, já estou habituado. Halloween. Eu odeio o Halloween. Oh, mano, tu estavas não entra. Só não quero. O quê? O que tu estás a falar? A dizer se estavas não entra, ok. Que é o Dinis PT 2? Sou eu. 50 pau do Almeida, o gajo. Já está, meu. 100 paus, vencedor do torneio. Ai, cadê ganhar, meu? Tu não te lembras de ter-me convidado? Aqui, prémio ao vencedor Baltinha. Enviar 100 paus, GG. Foda-se-me, 100 paus, Julio Manuaita. Tenho. É! Então, era copyright? Não sei, estava copyright ou não. Oh, pera, só tinha ido ver água. Olha, o Jango já está com 3 mil likes. Oh. É bem. Ele está com a Sams, não é? Não, não, está a torneio de box 7, sei lá o que. Desculpa, ele tirou no último segundo. Não, ele está a jogar 3 mil. Porque tem o coisa a carregar, o telemóvel. Fogo, telemóvel. Eu não consigo meter o coisa. Oh, temos o código. Daqui a pouco vais jogar também, né? Vais para a cama também, né, Frei?
Eu não. Não? Calma. O Fred não. Vai, então. Aí, se eu puder ficar mais tipo até à meia-noite, eu vou fazer sem pressão aqui. Pronto. Hã? Olha, Fred, sabes aquela bolha de pus que eu tinha? Calma, deixa Lembras? Só adicionar aqui um gajo que ele está a dizer. Vai, então. O Mega Gamer não fala. Fala. Não. Só ladro. Pau, pau, pau. Bora. Achei que já foi dormir. Porra, assim mata um gajo. Ok. Foi, joga-se. Cagando de uma porrada no pescoço. Eu estou a minha oitava um filme. Meu Deus. Devem ter feito assim. Ua, like a country. Pá! É assim. Ua, like a country. Romanos, filhos de uma mãe. Sempre são, já te adicionei. Ah, family friendly. Olhem, já vem. Okay. Epá, o Freire está-me a seguir. Tenho-me 2 minutinhos. Eu já vem, não, Freire? Ok, não vou. No Instagram. Epa, eu nem tenho foto de Instagram. Freire. O Miguel Rita, queres ir jogar? Freire. Tá, deixa a Rita. Não tá. Calma, Rita. Onde é que eu posso jogar? Queria jogar com o baitola do Rui, só que ele já não joga forte. Olha, arena azul de facas. Bora, entre. Faca. Correiro. Mega Gamer, não entra no mapa. Então. Ele já voltava. Freire. Eu ia, acho que somos o Mega Gamer. Lembras-te daquela bolha de pus que eu tinha na boca? Yeah. Tinhas pus na boca? Então, neste momento esse pus está arrebentou. Essa bolha de pus arrebentou. Aí, foste rolado, mano. Tens que admitir agora. Foste rolado. Filha da mãe do Tauas. Toma, bem feita, 61 dólares. Não, mas foi de rolar, tens que admitir, É o karma! Karma instantâneo. Toma. Ih! Vai morrer. Vai por um. Não! Ah, que noob! Ok, não posso te chamar não porque me mataste, né? Foi de rolar, não foi só matar, foi de rolar. Não, porque eu dei que dar. Eu era uma bola. Prendi-te numa box, fiz a bolinha de vida e matei. Boxes! Ainda te prendi numa boxes! Mano, tens que ter mais. Ai, quase que a chave de beijo, mano. Aí. Tens que estar aqui, vai morrer. Oh. Então, e que tal mirar? Ele tem um shot de ou uma pump? Né? Depois bora. Squads. Não, eu não vou squads. Para quiser. Não há squads. Ah, sim. Não, mas eu não vou. Mano, mas quando eu tiver creator code eu vou fazer jogos entre com os meus amigos, não? Tipo, põe um código e vamos. E vaiola, boitola, filho da mãe. Por aí, odeio-te. Odeio-me. Que chato grupo. Tô brincando. Cara, mano, tu jogas há pouco tempo no PC e já jogas mais do que tipo. Vá, não exageres. Olha lá para essas edites, estás-me a gozar ou quê? Tiro na cabeça. Oh, também no PC aprende rápido a jogar, depende das pessoas. Então, eu também posso... só que é tipo o mesmo no PC. Eu não acredito que ele meteu aquele chão todo baitola. Mano, o Freire joga muito mais direitinho, só que o Tavas é cagão. 5 de vida, vais morrer. Para ter mas essa safe não para, né? Oh, mano, como é que ele está lá em cima? Olha o Tom! Oh, Tom! Omega! Como é que está a Omega? Desembucha. Tu desembucha. Ih! O Tom foi com o Tom. Faz calma.
os baitolas. Ai, eu tenho... Não vale após destruir, ouviram? Não! Não vale destruir! Não! Ooh, I like a good tree. Deixa de ser. Olha essa tempestade. Devias morrer, seu baitola. Ah. Tá o quê? Tá cá. Ah, não, eu tô bem. Tá onde? Anda para sair. É pra player. Tchê, qualidade, rapaz. Quem é que aqui consegue fazer macro? Eu. Odeio-lhes. I'm a macro player. Eu tento fazer macro, o meu PC larga tudo. Não, mas eu sou Nintendo e consigo fazer macro. Eu também sou Nintendo. Não, não é ativar macro, é fazer macro. Mas tu... Ativar macro? O quê? Isso não dá para ativar macro, não entendo. Nem no PC. No PC dá para ativar macro. Como? Então pegas aí num comando que tenhas em casa e jogas com ele. E jogas no computador. Estás lá no PC. É, mano, do nada vocês falam com uma frequência que deixa os meus ouvidos a explodir. Não sei porquê. Não me perguntes. Tiraste uma chupeta. Chupeta o teu rabo. Tchau, baitola. E baiola. Faz macro, tábuas. Ok. Ok, não mata, Fred. Ok. Ai, calma, deixa ficar metal. Toma aqui, vem cá, tem aqui. Anda cá, eu vou fazer agora mesmo. Espera, estou aqui. Não, ó baiola, eu estou a ver macro. Deixar isso aí invisível. Duvido de conseguires deixar isso invisível. Ah, eu vou deixar invisível com isso, só que não sei quando deixar. Não sei tipo como fazer. É 15 segundos depois. 15 segundos? Não sabias? Não sabia. 1, 2, 3. Oh, filho da mãe! Oh, Frei, filho de uma grandíssima mãe! Só para não dizer outra coisa. Coitado do meu amigo. E sábados, bora! Sou pro player. Olha, Cadê? Que bote que ele está a utilizar? Eu vi as balas teleguiadas. Que é isso, Freire? Olha. Posso ter a parede invisível? Podes. Ninguém se mata, ok? Ok. Vamos ver aqui a parede invisível, vem cá. Olha aqui parede. Olha só. Ai, calma. Caralho, mano, eu não vos conheço, a sério. Eu quero só construir, para de disparar. Ei, mano. Agora fica ali, tá ali. Oh, mano, eu vou querer a... Não, tábuas eu não mato, tábuas eu não mato. Eu vou me matar por tábuas. Omega. Não. Eu vou me matar pelo tábuas. Não, morra. Como é que eu disse que já voltava? Tchau, tábuas. Não. I like a kaji. I like you, kaji. Caraças, com um machado na mão. I like you, kaji. Machado está com a mão na mão, machado. Malta, vou ativar aqui um bocadinho do som do meu live. I believe I can fly. Viste, como é que se voa? Vou ficar aqui a andar, a dançar.
Aí. É pra, player do moço. Ai, ficou agora assim. Paitola. Olha aqui, olha aqui. Olha as minhas asinhas. Olha aqui, olha aqui. Olha aqui. Eu queria. Espera, espera, deixa-me pegar aqui. Mega. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Volta para o lobby. Caraças, tu queres. Vamos uma custom. De um gajo. Tá bom, né? Do Spider. Uma custom de quem? Do Zé? Do Spider. Eu gosto dessa dança, por acaso. Podem fazer assim. Desde que estejam a fazer live stream todo quando eu morrer. Aqui é continuar a... Eu comprei esta dança com a de Lassur na Season 6, o K-Pop. Eu comprei o K-Pop na Season 6. Sério? Já, yeah, comprei com a de Lassur. Tu és o Tabas on 30 FPS? Já, só. Tu jogas mesmo na Nintendo? Já, yeah, jogo. Será que eu vou começar a jogar no PC contigo ao PC? Tu vais jogar muito. Tu já jogas muito na Nintendo, imagino. Tá bom. Bora, vamos escalar a montanha. Oh, oh, Mega, Mega, Mega. Rápido. Hora de comer. Mega, vem rápido. Ih, eu gosto bem dessa. Mega, mega, mega. Ai, já não dá, mega. Já não dá, vamos morrer. Sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui. Epa, esperem lá. Oh, mega. Vamos ver quem é que ganha. Ai, eu não tenho curas. Tá bom. Ah, vou voltar para o lobby. Porquê? E Fred, porquê que não pedes tipo ao Mega para fazer umas quads custom, já que ele tem código creator e depois eu meto o código? Ó, visto, Frey. Calma. Faz assim, título metes. Quando estás com o Mega Gamer, faz assim, divulgação. Tipo, se ele quiser, ele mete o código e depois, tipo, dizes o código aí no chat, é como se fosses tu e depois jogamos. Espera aí, alguém está-me a ligar no Discord. Pode ir comigo? Mega, da cá. Então, já comecei a partir. É, já comecei. Ua, like, tá. Tô. Faça live com o hashtag Arena Spider, ok? Alô? É para depois meter aqui na Twitch, Twitch, Twitter. Twitch, Twitter. Vai, Tola. Mega, já estás aí? Eduardo, Eduardo. Já estás ou não? Ah, não, desculpa! Bora, bora! Freire! Dás-me uma cena da loja? Não. Porquê? Porque és feio. Se ele não me dá a mim, quanto mais a ti, estás maluco? Porque vais-me dar no aniversário. Oh, Dinis. Não! Mano, eu sou super-homem, caí lá de cima e não morri. Oh, visto, é porque vais-me dar no aniversário. Oh, Mega! Não! Ei, baitola, eu quase que morria. Aposto que ele está a ver as mensagens e não vem, aposto. Zoom! Vá, até já. Ah, o Mega tá aí, mano. Vá, Mega, eu vou te convidar. Onde é que tá o Mega? Olha,
Oh, tá, baixa lá. Não, agora não. Olha, pesquisa Spider no YouTube e vai. Acho que somos eu. Diz o código. É. Calma, deixa ver. É Y7Y7. É só? Não, do Arena. Vá, até já. Ok. Vai com ele. Olá, bota, estás-me a ouvir? Ah, já está, já está, anda, anda. Não, mas farto até agora. Rápido. Já estás no lobby. Já estou com a ver. Acho que passa uma coisa também, é isso? Yeah. Anda, que eu vou meter o código. Ele pode dar view party. É o Spider, sabes? Como é que é? Y. Ah, ele vai entrar numa desmaio de código. Anda! É tu, hoje. É bem para o teu lobby, ok. Oi, mete já a rede. Olá. Spider. Ok. Fantástico. Spider está lá. Ah, falta um R, LOL. Ai, o Spider está quase no 6, opa. Let's go. Eu sou modo Spider. E era quem me deram. Eu não respondo, sou modo Spider. Responde, responde. Diz um boas. Olá, CP. Jogas bem, não? Olha, olha o que é que ele vai dizer. Omega Gamer. Ele não me conhece, não, tipo... coisa. What? Eu é que tenho para começar a partida? Mete outra vez, cancela e mete outra vez. Espera aí. Quem está a fazer stream com a hashtag Arena Spider? Y. Ah, calma, é Y1 ou Y2? Ah, Y7. Bom, eu já não está. Pronto, já mandei, João Pedro. Mandaste lá em fazer live com o mete no título. Este é que somos o Spider. Quer ver, Fred? Yeah, yeah. Calma, eu vou copiar. Eu vou copiar. Procuras por Arena. Qual é que é? Este é que somos o Spider. Pronto, já copiei. Agora está a vir. Este é a Arena Spider. Acho que é isso. Espera aí. Este é a Arena. Ah, é Customs do Spider. Ok, não, é Customs. É Customs. Okay. Hashtag. Hashtag. Customs. Este é maiúsculo. Do Spider. Obrigado pela subscrição, bota outra vez. Tem que pôr este texto, não é? Sim. Mas tens que filtrar e pôr em direto. Já está. Tudo junto, certo? Sim. Vais começar quando? É tipo agora. Mas, posso ficar de fora no grupo? Faz um. Eles querem que eu faça uma caça. Eles querem ir uma caça. Eles querem que. Estás com o som da live ou sou eu? Sou eu. Ele é capaz de fazer tipo. Ele está a ver. Já viste o número de likes que ele tem? Não faço ideia. 12.
Também é quase o mesmo, meu Freire. De começar gelo, começar a canção é quase o mesmo, meu. Bora lá, malta, todos a deixar o like. Boas, Mateus. Boas, Fia. Isto é quantas? São 10 pessoas. Ah, pá, isto é muito easy. Espera, é matar logo? É. Código, modo arena, sem poderes, façam live. Ok, espera aí. Matar. Vou perguntar se é matar logo. Matar logo, sim, Mega Gamer. Bora. É, matar logo. Bora mesmo. Bora mesmo, tipo, rushar. Bora lá. Pronto. Queres ir? Alameda? Eu disse lá, mas se quiseres ir para a autoridade. Ah, sim. Autoridade, bora, anda para a autoridade. A ruína, quer dizer. Para. O meu pico está bom, eu acho que agora estou com 1% para a Catalogs hoje, mas tipo, acho que não faz muita diferença. Ai, está aqui o bot do Rocket, mano. Uma cagada. Pronto. Só já sabia, mano, mas. Pump, matar já aqui o bot. Já tenho Rocket. Eu acho que se com o Rocket na outra. Ai, não tem o Rocket, o bot. Já, não tem o Rocket. Não há Rocket. Ou só não, é um é que tem? Não há. Acho que este Halloween é mais para os bots, né? O Halloween. Ai, eu esqueci-me de meter a tela, ainda me dão um stream de snipe. Não, agora estou-me a cagar. É porque o Tabas disse que ia. Isso. Aposto que a Sofia e o Mateus e depois isso vem, depois dão um stream de snipe. Mas para a próxima, estou-me a cagar. Ah, tu foste para aí. Olha o bot que entrou no lobby. Olá, bot. Olá, bot. Tudo bem, bot? Estou um bot qualquer no nosso lobby. Ah, pois não estou falando de jogo, não. Já, não estou falando de jogo. Como é que eu vou para o lobby, pra? O quê? Estás a falar um bocadinho baixinho, mas eles conseguem te ouvir, sim. Calma. Mano, bot, fica quieto. Oi. Está aqui melhor. Isso. Agora tem tudo Shadow. Shadow Midas. Agora deve ser o Shadow Bot. Shadow Tia. Mega! Cá vai bomba! Ah. Oh, alguém está com o som da minha live. Não vou estar é, a. É, eu peso, não sou eu. Eu tenho. Já tirei. A tua live sem som. E a minha também.
Spider ainda está vivo. Anda, tenho cura-curas, vem cá. Eu desliguei lá. Ah, não, o WTF estava a spamar na tua live. Ah, mas já foi à boa, WTF. Eu é que mudei agora para a tua live e está-me a aparecer o chat todo. Yeah. E depois vais começar a me spamar bem. É o Mateus, é o meu primo. M4 boas. Ai, já estou em quarto, caceta. Estava em sétimo, agora já estou em quarto. Ai, ó, oh, Freire, tu estás na lista do top horas. Tu besteira, estás-me ouvindo no jogo, tu? Não, eu meti-te muito. Oi. Ah, não, mas eu estou com o posto total, eu estava já maluco no jogo. Eu estou com o meu desligado no jogo. É, mas eu não estava a falar porque tenho isto desligado. Mas vejo isso lá da live, estou doido da cabeça. Ah, Matheus, para de lá de se mamar, senão dou timeout de um segundo. Estou a brincar. De um segundo. 24 horas, caralho. Não consigo fazer. Já tem mal de 24 horas, pá. O gajo está a se mamar. Bora lá, malta. Todos a deixar o mega like, são a dar sub no canal e a ativar o sininho para receber as mega notificações. E aqui. Eu já vou spamar aqui o canal do Mano Mega. Não é Mega? Claro, só para puxar croquetes. Olha, tá aqui. Tá aqui, kids, se quiseres levar. Será que eu consigo fazer casta do papai? Oh, Fran, mas amanhã se eu for lá à quinta vai a que horas? Ah, eu amanhã não jogo mesmo porque o meu pai faz antes. Malta, epá, o meu pai faz antes. E tipo... Amanhã é que ele faz anos? Já, é amanhã. Ah, tá. 1 de novembro. Hoje é live até à meia-noite e meia, pronto. Eu faço tempo. Tá? Estás a brincar? Os médicos, diz isso. Freire! Achas quantos votos eu vou receber no Ministério? Não sei. 700 mil. Vou receber 3 mil. 300 V-Bucks. Ah, mas se não houvesse Covid ia receber mais. Mas talvez que eu recebi no ano passado. Opa! Depois outra live. O Matheus está a perguntar a alguém do Discord. Não, Matheus. A seguir vem as caçambezinhas do papai. Ô Mega, calma, acho que está ali kids. Está ali kids. Está ali kids, está aqui kids. Vou ficar, tchau. Não. Sempre virmos gás, vamos rachar nos putos, já. Tá bem, volta. Vê lá. Pô, mas é realizado, não? És bot? Se eu não sou tipo... Se eu sou bot, tu és um botão, Omega. Verdade. Olha, vou-te pescar de popó, pode ser? Popó? O que é isso? É o... Popó. A carrinha, pá! Não fez. Fium, fium! Entra, Mega. Pipi. Não
E o Spider não está muito longe daqui, ele está. Tá. Vamos dar stream sniper. Tá. Se ficarmos aqui, conseguimos dar bloco na storm eles. Mas vamos para a safe, vamos para a safe. Calma, eu quero ver onde é que ele está. Ele está ao fight, não é? Ele está ao... Calma, calma, vamos ficar mesmo aqui ou... Eu queria ir fightar com ele. Não, eles estão a fight, cara. Calma. Eles vão te matar. Ai, desculpa. Matheus está... Olha, Freire, o Matheus meteu o link do seu canal. Matheus, só tens de meter o link do teu canal com a minha prioridade. Autorização. Já deu, Bruto, que era isso? Até se assim também. Prioridade. Até assim também meto do meu. Eu acabei de dizer, e tu, já que é assim, meto do meu. Não, é que estou a dizer já com o Matheus, não é? Eu não peço, não tenho. E eu falei, eu lá que está um então, olha, as horas que já tens mais subs que o Matheus. Acho que foi ontem. Tu ontem fizeste uma live de 2 segundos ou foi há bocado? Foi há bocado, já. Foi só para testar. Deixa eu ver a live. Eu falei, de tipo, uma merda em qualquer. Não está a fazer nada. Tá bom. Deixa o like no like. Me dá-se o nome da like, Fred? É só para Spider ver. Só estão duas. Olha, o Spider está quase em bosque. Esperamos por ele aqui, pode ser? Oh! Vocês vão matar o Spider-Man. Claro que vamos. Outro médico, toma um médico. Pá. Ah, já estás full, ok. Olha, anda. Depois chego. Deixamos aqui para. Estás a levar o que de vida? Estás a levar o que de vida? De cura. Eu estou a levar 15 ataduras, 6 minis e 4 quicantes. Não é quicantes, é. Aquelas bombinhas. Calma, deixa eu ver onde é que o Spider-Man. Yeah, eu esqueci o tamanho do nome. Está a passar bosque choroso. Está a passar por um bosque. Já sei onde é que o gajo está. Granadas de impulso. Está ali, está ali. Está ali, o gajo está ali. Se tem alguma coisa com que se queixar, queixo saia. Os dá arrasto nos putos ou não? Pelo menos são mesmo eles, né? Bora, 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 desce. Acho que sim. São. Bora, desce. Mas vocês não acham, não sabem nada mais. Ai, Alfred, como é que mudas o teu nome para Fren em vez de Feir? Oh, mano, olha, um dia há de mudar. Não está sempre com preguiça. Oh. Já aparece o Chico também, quando foi daquela altura. E yeah, o Chico ficou para aí 5 vezes. Vocês imaginam o que é que me aconteceu? Pera, eu vou. Ok. Eu vou tentar falar pelo jogo. Estava a tirar o posto tal. Eu achava tipo. Acho que eles estão ali naquela base. A limpar, estão a ver, estão a limpar tipo aquele monitor. Acho que eles estão numa base de tijolo. Ya, yeah, eles estão ali. E estava tipo, eu estava a limpar com um aspirador, estão a ver? E eu lembro-me de limpar o teclado, tipo, óbvio, o teclado e um lixo com um aspirador. Eu estava com metido o aspirador atrás em cima do teclado, meu, solta-se aquilo. Vamos, vejo. E tipo, vejo o meu teclado entrar disparado para dentro do aspirador. Ah! Fiquei sem o meu teclado, entrou para dentro do aspirador. A sério, é que depois eu tive que ir procurar a tecla dentro da aspirador. Qualquer coisa, há ali um bico.
Ai, ele tem aim assist. Vou já para o bico. Oh, Fred, parecem os gajos a mim na arena, tipo. Só ficar. É que essa é para mim. Oh, Matheus, diz. Mega, estou a ir, estou a ir para ti. Tens que tomar bem. Vamos dar rest news ou não? Tens que, não sei. Está-me a dar a ganda pica. Ai, está puto. Dá-me um mini. Toma, toma. Ai. Quarenta num, 26 num. Bora lá, dá a rest ou não? Olha o freio. Ah, é, o Spider é tudo lá de tira. Bora lá, bora lá. Peraí. Diz, tá, mas calma, agora não. Eu vou vazar, ok? Eu vou ficar a ver o teu live, só seguir, ok? Ok. Vai. Ei, pera, não, é melhor não rushar, não rush, tem que tirar. Ei, mano. 31, 31. Calma. Tô no ai. Não, tô aqui embaixo. Tá aqui um gajo comigo. É o Spider. É o Spider. Eu tô aí pra aí, Knock é o Spider? Anda cá, Mega! Tenho de splash! Vai. Vai, tudo está para ti! Vai! Pega médico. Tem gajos aí? Ei, mano. Ah, tens. 31, não está acima de ti. Eles vazaram, também vazaste, ok. Vai. Eu não consigo ver os gajos. Como dá para ver um gajo na sua mala? Está toda a sorrir este gajo. Vai gostar de ver. Ou com esse espada. Tô na bosta, mano. Tô na bosta. Não,
Sandra. Oh, ah, mano. GG. Quem que deu sub? Ou quem que deu? Não está nada. Foi Piuin que ganhou. GG. Quem que deu sub? Para mim então. Ah, Gustavo. Piuin Junior. Cobra. GG. Foi. Só que eu disse uma capture aqui. Foi o Vasco para. Para os pés repetitivos. Para ver o final da partida. Cada Piuin. Y4, Y4, okay? O código. Agora é Y4. Ah, que código? Só chato até a loja. Posso chegar? Ele pode o quê? Pode divulgar? Oi? Agora é o Pio. Quem diz aí? Ah, o Tom. Tom, agora não dá, ok? Já não jogo com ela, boy. Vá, deixa. Rafa, Rafa. Tipo. Bom, mas tu. Vou o código também, é verdade. Vai sair então? Se o João Pimenta não estiver aí, posso ir contigo. Olá, Tiago. Queres divulgar o quê? Travas? Não tens aquelas canções para ir? Elite? E a Elite Game? É, ele está lá. Deixa eu ver. Duas. Começa à meia-noite. Ok. Vai ao mesmo shop. Enquanto metemos o quadro. Yeah. Queres ficar no lobby aqui na boa? Ou fazer outra cena qualquer? Se quiser, está aí o canal aí do Gotham. Peraí, trios. Ai não, trios já deve ter começado. Olha, acho que está o país. Também começa à meia-noite. Queres ir trios ou duas? Começa à meia-noite, tu dizes. Quanto vão? Epá, se alguém no. Na live quiser ir trios? Uhum. Se não quiserem, vamos duas. Malta, alguém na live quer ir trios? Olha, acho que o Spider vai caçamos arena sol. Ah, estás a ver, ok. Se calhar é melhor. Pá, peça que alguém esteja a fazer stream quase até ao fim. Então vá. Vamos fazer então solos. Rápido. Parece que o Spider meteu o código que eu lhe disse. Ah, Y7, Y. Não. Ah, M8, M8. M8, yes. Oh, tu vais? Vamos ou ficamos para as caçamos? Bora, bora. Não, não ganhei, fiquei em segundo. Sim, estavas com jogadores também. Bem jogado. O que é que é a tela? Pá, ainda consegui dar um. No. Aqui ainda está mais fixe, dá para perceber melhor. Aqui. É, se calhar não dá para perceber muito bem, mas olha. É o que temos. A grande rotation na loja é nesta ou na próxima? É pá, eu acho que deve ser nesta. Ah,
17 pessoas, não 10? E tá. 10 pessoas. Olha, tenho 8 pessoas na live. Ah! Malta, todos a passar. Já estão 10 na partida? Na. Opa, quer ver? 14 likes. Pá, é que solos é mais fácil de arranjar esta hora. Uma pessoa que esteja a jogar pode entrar solo. Malta, estou a ir ao canal. Opa. Como é que é Raticat? Anda Raticat, está tudo bem contigo. Ora malta, estou a ir aqui ao canal do Spider PT. Spider-Sol. Malta, fiquem online, vão às casas, por favor. Tanto vê a loja, não percebo. Começa já, não vai entrar ninguém. Não, vamos esperar pela loja. Faltam 4 minutos para a loja. Até já um seu. Oh, Mega. Mega. Uhum. Ah, tá já, ok. Estão 8 pessoas na minha live. Muito bem. Estão 8 pessoas na minha live. Estão 8 pessoas na minha live. 7. Se estão 8 pessoas na canção, davam 10? Pois, há pessoas que devem ter sido. Brand new song with chess music. See all you party troopers at the main stage. Não consegues meter as lives já para trocar para o sniper, bom? LOL. Não, não, este é custom. Spider. Acivate. E o Spider sabe que. E pois é. Eu não me lembro desta skin sequer. Matheus, no YouTube está a dizer que sim. É o marido da Elmira, é isso? Não. Matheus, vem. Vem para o forte. Porquê? Estás a dizer que sim no vídeo, mas fazer lá já vai trocar bastante foda PC totalmente. Eu vi ninguém jogar com ela, sequer. Mas vamos jogar 3? Sei quando o código. Se é agora à meia-noite, não sei. Vamos 3 já ou a coisa. Já, bora, bora, caga no. Ah, não, mas 3. Posso mostrar? Vai estar sozinho neste gajo que me estava a convidar. Convida, convida. Rodrigo, né? Baza. Para aí, ele estava com outro amigo. É esta. Deixa eu saber. Rodrigo, tico. Ainda falta 1 minuto e 15. Matheus, olha, estás a perder jogar com o youtuber quase 10k. Não, não é problema. Por isso. Sai daí, pá. Andas a jogar 3. Um amigo com este. Eu não estou a ver quem é. Nem uma grava dela, eu nunca tinha visto. Feira, não, é meu modo. Pronto, ok, Matheus, o que tem? É meu modo recente. Como é que é? Já. Não conheço, nunca jogamos lá. Ele está a dizer sempre forte. Ok, Matheus, sempre forte. Na boa. Copyright. Oh, não faças dessas com copyright. Ok.
Estás em live, tu? Tu. Tirar isto. Ui. E tens muitos seguidores, pá, faltam 17 pós. Pós 200. A minha breve estás com 181. Tenho 183. E Omega, para mim, tipo, no teu Discord aparecia que tu estavas a fazer live. Ah, sim, porque eu criei uma live por causa de uma cena. É, eu sei. Aí a gente do caos. Ok, bora, vai sair códigozão, já sabem, mete um ready. Oh, pronto, mete ready, pá! Como assim, código? Estás a. Tu estás em stream? Não, mas vamos marcar só. Três. Ah, e está. De quem? De ali de caça. E. Ok, já sei. Oh, peras, não sepamos, meu! Pera. É peras ou é peras? Peras. Está aqui a chave. É? Peras? Olha. Peras, está balão no alvo. Quem é que tem esta skin? Aqui. Alguém tem esta skin? Yeah, e basicamente a loja só muda toda a manhã. O resto está tudo igual. Ah, esta não estava cá. Ou estava? Feiro, tens esta skin? Calma. Não. Ok. E tu, Omega? Está na hora do quê? Ia puto, desculpa lá, mano. É que o gajo está-lhe a dar forte. Que vocês. Já. Vai ver a loja do freio, já percebes? Pode ter controlado o veículo para muito. Então, se vai estar. Oh, mano. Ah. Esta não tem copyright, pô, não. Eu puto. Não. Tu problema com copyright. Tu não vais levar copyright, filho. Vai. Mas sabes que o pode levar estranho? Olha, sabes que agora me cá estava com um amigo meu, não sei se já com ele. Ele é meu mod. O T King. Ele levou o copyright. Sim, pronto, o T King acabou de levar strike. Ele meteu. Estava com um mod no share. No. Ai, no share factory, sabe? Só com o web. Ah, já meti assim o código. Estava no share factory, só com a câmera. E tipo, estava no chill mesmo, estava a meter música, e meteu uma música que tem copyright, é que o YouTube eliminou logo a live e mandou um puto de um strike. O quê? Agora não sabe se é de uma semana ou de um mês. Na Twitch, copyright, não. Na Twitch é muito diferente, copyright. Copyright, mano, não me fodes. Na Twitch não tem nada a ver com o YouTube, meu. O YouTube está tudo cheio de copyright. Está uma merda, para dizer. O YouTube é só copyright, meu. Esquece lá isso. É. Sabes que agora está tudo a mudar para a Twitch, daqui a um mês ou dois, é raro ver gajos. Olha lá, tipo, tu não achas que. Eu não sei, tipo, não conheci o Covid deste. Muito. Mas se fosse agora, tinha mudado, tinha começado na Twitch, mas agora comecei no YouTube, comecei, olha. Olha, tu acompanhas desde quantos? Acompanhas os Jones desde quando escapa. Podes não acreditar, eu acompanho os Jones desde o escapa, mano. Dos quantos? No gajo 2 escapa. Quando o gajo jogava no CS, todo ligado, mano. E meu Deus, que me tinha ganho dar a piada. E acompanho o Shutdown desde os 10 escapa. Mas tipo, não, eu já vi ao Rui há um tempo. Mas não começou, está a diminuir as pessoas, meu. Já começou a partida? Hã? Pode? Eu não percebo como é que isto está a começar, não estamos a entrar. Olha, vou começar. Se calhar eles vão vazar. Mas não é ali que já começou? Já, yeah, parei. Não? O código desapareceu de lá do chat. Não sei o que é que está a passar aqui no Elite Custom, meu. Mas nada, a custom acaba, tipo, bem à toa. E tem inglês ou português? Exato. Pode ser. Tchau, Taos. Porque somos três, tipo, do nada deixaram de. Wait. Não, mas. Invasão ligas.
Tinha algum bug, só para se já está a dar algum problema. The fuck? Olha, vamos lá, outra cena. Vamos jogar. Queres ir mesmo 3 arena? Olá, Rodrigo. Ah? Olá, Gonçalo. Vamos mesmo 3 arena. Querem ir 3 normal? É, yeah, bora, bora. Pode ser? Vá. Então, bora, bora, bora. Ah, lá, eu tenho que tirar o código. Vou para bem logo. Ah, vou spamar o teu link. Mega Gamer. Oh, diz YouTube, não, não, na Twitch? Não, na Twitch não. No YouTube, desculpa. Afonso Freire. Afonso Espaço Freire. Ah, ok, já conheço. Pá, não sabia que sou famoso, mas já não estou brincando. Jogas no Benfica? Yeah. Não, agora jogo no Portimonense. Tá aí, malta. Passam todos na live do Mega. Ai, na live do Mega. No canal do Mega. Ah, prende aí, prende aí. Oh, meu. Really? Really? I don't care. Vai sendo a partida, vai sendo a partida. Então. Muito obrigado, Rodrigo Ferreira, pelo sub. Que és tu, né? Eles cancelaram a aplicação porque eles estão com um problema em tipo ter uma partida. Saiam, saiam da partida. Então, ah. Ah, já sei. What? Eu estou com o Sound Alive? Não. Bora, metam um rádio. Obrigado por falar. Losh, não sei o quê. Vou dar o saquinho no servidor, se calhar. Que já me deu a cena do. Olá, Gomes. Deixa-me só tirar aqui o print screen. O que é que sou eu que fiz? Deixa-me mandar aqui. Eu consigo começar a partida, não? Pelo menos aqui diz começar a partida. Não tens que código? Mega? Ah, peraí. Olha, digam-me quando é que é a terceira set, que eu não sei. Vou fazer custom, sim. Estou a ver se eles querem que eu dê ou se nas customs. Do Elite. Como é que eles chamam no YouTube? Peraí, já vai começar uma tri. Qual risco? Poxa, meu. Eu já me tenho errado. Obrigado pela donation, meu. Olha, agora estava mesmo tipo. Estava tipo boi à toa, estava aqui a pensar noutra cena. Obrigado. O bicho é tranquilo, estava aqui tipo na maionese. Olha, o 3x main está em live. Já? Posso convidar para aí? Ai, meu Deus. Omega. E... És mod do 3x main? Claro. Ele está em live? Está com 136 likes. Mas agora aparecem dois Luís Taipers, não pode ser. O homem vai. A Vanessa é top mensal. Eu vou lá a live dele, peraí. As cenas que tu tens do YouTube é o que é os membros. Espera aí que eu já alterei. O que é? Ok. Ah, cá, o Luís é muito esperto. O Luís é muito esperto. Olha o Peras. Ai, Peras também, mod. Meu, que ele me parou outra vez, eu estou a ver. Meia-noite,
Não estou mesmo. Não estou a perceber. Eles transformaram outra vez, já é impressão mesmo. Tipo, estás a ver? Tens o. A câmera a mostrar o teu teclado, hein? Sim. E depois tens em baixo, tens o tipo o símbolo do YouTube, depois lá tem chat, acho que é os viewers, né? Sim, são. É verdade. Mataste dois. E em cima é os subs. A conta dos subs. Mas está preto porque tens a web preta, não tens? Mas tu podes mudar a cor? Então, como é que mudou a cor? Mudou onde? Partilha aí que eu já te digo. Mas gastam com. Não estão a conseguir fazer custom, sei lá o quê. Vai lá no OBS. Vai no contador de subs, com o botão do lado direito. Vai em filtros. Calma. Agora mete. Adicionar um filtro. No mais de baixo. O mais de baixo, do lado esquerdo. Faltam 8. Talvez não se acerte aí. Mete a correção de cor. Mete ok. E agora mete. Deve estar branco. What? Mete preto. Olha, mete para preto. Quero. Preto. Mete continuar preto. Ah, ok, é branco já. Agora mete fechar. Já está. Mega, cancela. Estão doce. Meu, você é que está sempre a começar e a acabar, meu. Não sei porquê. Você deve estar com algum problema, só pode. Não é, Rebe? Caga, vamos jogar. Ele deve estar com algum problema. É que, tipo, aparece o código, estás a ver? E depois de nada, a mensagem dele do bot desaparece. Vamos para arena normal. Se não der, vamos para arena. Se estão sem gás, porquê que não começam? Ei, cadê as minhas minis, pá? Oi, Fortnite Customs Updates. Oi, as minhas minis, pá? Cadê as minhas minis, rapaz? Pai, está aqui muita coisa. Aqui tenho minis. Deixa eu ver se a mensagem do código desapareceu do chat. Vamos com isso. Já apanho. Depois tenho que sair daqui. Vamos dar mal alguém. Já sabem onde é que eu estou. E vou-me embora. Estou no domínio do destino, mas vou-me pirar. Já vai começar? E daí? Não sei. É que um gajo está a escrever qualquer cena, não sei. Ok. Já começou. Entramos. A live está fraquinha. Pois, também tem estas horas da noite. Pelo menos já recebemos 3 subs. Não está pessoas a ver. Ganhaste um sub a 2, olha. 3. Então, se não fizesse live, não ganhava nada. Não, 4. Tinha 180. Olha, está aqui um lama. Agora vou divulgar o gajo que é pronto, que o Bolsa Bain vai criar um novo canal. Agora vou divulgar. Estão 15. What? Calhámos no segundo lobby, estás a gozar? Yeah, calhámos. Calhámos no segundo lobby. Ei. Epa. Não pode ser segundo lobby, mano.
estão tudo, está tudo aqui cá. É segundo lobby, é segundo lobby. Então entraram 120 pessoas, não viste? Está-me no segundo lobby. Bora. Mas estavam com quantas pessoas, calma. Estavam com quantas pessoas? Estavam 120 e tal, 120 e tal ou 117, só para aí. Estava 100 e poucas. Vamos para aqui, bora, vamos já com a Epnil Sotos, que é preciso que haja gás, né? Tem um gajo preparado. Parece as canções do Spider. Vamos tomar aqui a grande loot. Pegámos aí no papo da que tem gasolina infinita, ou paraças. E dámos por aí a passear. Não. A próxima começa à meia-noite e meia, por isso. Daqui a 15 minutinhos. Ui, um gajo voou para o ornamento, ele está tudo em Stark, só pode. Aí, a seguir bora para Stark, já. Yeah. Pois, exato. Tem isto assim, chegar contra 10 pés, com ele. Já, está tudo em Stark. Onde é que está a fenda mais próxima? Chico de Dino. Oi, o gajo é PT, está a ver. O gajo vai ter esse chocolatinho, certeza. Ui, oh meu Deus, boa da sorte. Estão quase. Estamos ganhando para o poleiro, vamos ganhar uma melee de caça. Yeah. Com 15 pessoas. Rodrigo. Mega. Manda o objeto. Vamos falar com o caminhão do chão. Eu tenho gordo para ti. Somos alguém. Ou vamos. Ya, yeah, ya. Yeah. Uma cabecada ou. E a seguir isto. E voltamos para ir meter a gasolina, ok? Ya. Yeah. Olha ali um lama. Boa lama, vejo. Oh. Olha, Mega, está ali? Pode ir meter a gasolina. Já vem meu. Ei, não. Oh, meu, olha aí, não seja assim. Pronto, fica com nada. Paga, não vale. Acabou. Pai, eu vou meter gasolina. Nem vim ter provado. Eu já vos vou buscar. Não chores, bro. Dá-me. Eu? Eu tenho medo. Olha aqui, Bobby. Não tenho medo, não tenho medo. Só apanhei dos 5. Para te chorares. Não. Dividi. Não queria. Não tenho mais. Eu levo aquela espada. Ah. Então foi o outro que pegou tudo. Eu peguei tijolo. Já, só peguei nesse já foi. Vamos estar. Vamos embora, pá, vamos estar. Estamos 3. Easy. 3 contra 3. Isto é. Tenta fazer estar. Vai, não. Vamos ficar. Vem aqui. Vamos fazer uma corrida. Vamos já às fendas. Não há fendas. Passo lá à frente, bem easy, meu. Passo lá à frente, bem easy. Era para isso, já passei à frente. Não há fendas. Então vamos lá tirar o beijo agora. Então bora. Eu tenho pistol, mano. Eu tenho pistol.
Olha, outros foram reiniciados. Está ali um gajo. Acreditas que nós vamos ainda os três? Está gajo. Está gajo, boa. Acertei no chão? Já está visto, está a gente ir para nós, já está aqui os gajos. Mas já está a morrer. Eu dou. O gajo está a bazar. Está onde? Os dois a mim. Os bots mesmo agressivos, pá. E está a mim, está a mim, está a mim. Os dois comigo. Os dois a mim. Estou vindo. Okay. Olha. Ganha, ganha. Bora, destrói. Ah, isto é nosso. Não é. Está tudo dois reais, mas. Bora. Alguém tem um Vex, não? Está sur. Cura, mega, cura. Olha, um vai trás, mas vai lá sacar de um vez. Cura, cura. Acho que tu já finalizaram. Vamos, Gil, calma, vou fazer uma cena. Ah, mas tenho que ver as cenas. Ah, oh, ok. Calma. Olha, ele está a se assustar. Está num cartão. Como que custa, boy? Está bem. Dá-lhe, dá-lhe. O que estás a fazer, Zé? Dá finish, dá finish. Já ouviu? O resto é aí, o resto é mesmo aí. Ele está partido. Morto, morreu, morreu, morreu. Ele levou e morreu. Oh, mano. Era um esbelho a poucos. Quero esperar um bocadinho, já vai ser outro. Ah, ainda faltam para 8 minutos, né? Yeah. Ok, temos aqui duas. Vamos normal? Arena? Já. Já, bora, bora. To go to base bucket, next match will be out. Eu vou acabar a live. Já. Esse aqui também eu vou meditar. Vais bazar já? Já, yeah, daqui a pouco. Uma arena e quantos anos? Eu, 12. Estou mais daqui um bocadinho para bazar. Já estou. Amanhã tenho de fazer live, de manhã cedo, meu. Eu amanhã de manhã tenho de estudar e depois tenho de treino. Amanhã? E é treino no domingo, anda a merda. Não é treino, é tipo um jogo. Com. Vai ter jogo, basicamente. É. Olha lá, não, bora lá um treino normal, mega. E é o que é que estás a fazer, Zé? Vou meter a casa. Ah, não meti errado isto, não meteu. Mas agora a gravação está na loja, ok. Está na gravação agora? A gravação está na loja. Fica assim, olha, quer ver? Vou tentar. Ah, não dá. Só que isso para stream não fica grande coisa, estão a ver? Ou se eu fizer assim? Vocês assim não percebem? Pois agora tenho que confirmar quem ganha ou quem não consiga.
Mega? Não. Diz lá. Mega, diz lá. Ok, ok. Mega, diz lá. Diz lá, ok. Diz lá. Lá. Diz lá. Estou aqui a trazer nos negócios. Para lá, Guiz. Futuro designer meu. Então, para o próximo fim de semana voltamos a jogar? Mega... Mega Rei. Oi, João Pedro Quaresma. Oi, João, pronto. Amanhã não vai jogar ou vai? Não, não, não. Amanhã o meu pai faz anos, é por isso. Vou passar o dia com. Mas é cuidado com o Covid, pá. É. Não batas um? Ah, caralho! Ninguém tem mais cuidado que eu. Eu puxei a camisola um bocado para cima, estava-me aqui a chatear. E ela voltou-me a chatear. Olha uma luzinha. E também tu postas tudo, desculpa lá. Quem se quer meter comigo e ele pagar na balagem, não? Tipo, eu vou fazer assim. E gajo? Dois gajos? Ah, tá, a ver que era só um. Como se levado dos dois lados, meu. Caralho. Olha lá, mano. Por aí, ó. É, mano. Eu quero ser este peixe. Knock. Vai. Mete para cá. Rock shield. Oh, mano. Guarda lá, mano. Guarda. Oh, mano, levei snapada. 185 subs. Let's go. Tão fixe que agora recebesse aí 15 subs. Foda. Foi, chama da skin. Mega. Acho que ele já volta. Acho que o seu foi do João Pedro. Olha, vou a este e base. Não. Se não, levo nos cornos e tô brincar. É líder. Aposto que o meu pai e a minha mãe devem estar a ver Netflix. Ah, o chat ainda está a fazer live. Quem? O chat? Yeah. O chat está a fazer live 24? Pois. Ia acabar agora a live 24. Quem? O chat? Achas? Ah. Tem... Aí está a dar a eco. Alguém está a dar eco. Ah? Espera aí. Ah? Eco? É? Não sei. Que a tua live não tem um segundo de delay sequer.
estava com a live com som e então estava a ouvir a tua voz. Já não tem delay. Mãe, mano, tem 2 segundos de delay. Mas isso. Teste. Baixa, calma. Bata. Dois. Bora, bora. Vamos para aquele sítio que não sei como é que chama, mas vamos correr. Laco. Laser. Não. Já, laser. Eu vou sempre para aquele prédio, não sei porquê. Curto bem. Acho que agora vou ter de ir para outro, porque não estou aqui muito bem. Posso dar um bocadinho de balas. Oh, então deixa de... Ótimo. Já nós vamos tentar. Deixa eu ver se dou o gato a faca alta aqui. Preciso de uma pump, mano. Já fazer, já fazer. Ok, conseguiste passar. Ok, afinal não. Tem gajo mesmo. Olha, são dois, pois essa é a cena. Eu só tinha uma pump, meu. Se tivesse uma pump e outra uma pistola, só tinha uma pump, como é que ia matar as gajas com uma pump? Tem metros. Tá na vida, tá na vida o gajo. Tem shield para ti, vem cá abaixo. Tui. TDP que não pagou lasers, como sempre. Toma, isto é a carregada dele. Acho que vou passar. Só se quiserem um bocadinho, queria. Até
AG45. E esse eu mandei para mandar a semana para o registro real, sei que não para a semana que não está desconfiado que eu mandei. Entrar, para crer? Um vamos um bocadinho, cria. Bati, cria. Para ver se só vai dar ban. Não para lejos. Cria, cria, seco. Já, já, vamos ver um bocadinho. Tens o código? Mesmo que tivesse código, não tenho. Mas mesmo que tivesse código, não devia dar erro. Eu tenho canções. Não estava com código, peraí, sempre agora. Olha o Sequeira que está aí no teu live. Aí, ganha Sequeira. Ele vai jogar um criativozinho aí. Espera aí, ele já começou. Ah, não. 185 subs. Está quase nos 200. É. Bora, bora, meu. Ai, seca, vou te convidar. Mais 200. Primeiro. Mete o grupo público. Grupo público? Olha, meu irmão. Já está. Vou convidar gajo. Te convido os que tu quiseres. 1500 ping. Bem à toa. Oi, Seco. Estão-me a ouvir? Estamos. Oi? Oi. Olha, parecia que eu tinha ido down. Que se bugou-me todo, basicamente, o PC. Então, Rodrigo. E é meu, caputo, parece levado ainda bem, foi mal. Sei, calma lá, bichão. Parece levar a ganda de DDoS, não? Estou dizendo de ping, what the fuck? Parece levar a ganda de DDoS, what the fuck? Ué, tu não sou do lobby e entrou outra vez? Yeah. Já desbuguei. Onde é que estás? Estás aí, mega. Ah, me querer passar. Ei, mas tanta gente a entrar, meus amigos. Está feito. Olá, um monte de bots. Vou brincar. Sim, calma lá, meu. Lembra-se toda a gente de entrar? Já, só gana. Aí. Este é meu amigo. Malta, todos, passem todos na minha live. Para chegar aos 190 pelo menos hoje. Aí foi para o modo, está a palhar. Aqui é tudo sobre o meio. Sim, calma lá, bichão. Oh.
Não acredito que eu mandei 200 no gajo, venha à toa. Eu sei que vou passar. Ele é meu amigo. Está bem, Oscar? Convida lá o Twitch, sei lá quem é. Ele já está. Eu já convidei. Espera, Zabotti. Que susto. Ah, eu passei. Tu eu passei 200. Quando eu não quero é quando eu mando 200, mas isso é sempre. Quando eu quero mandar 200, não, não há nenhum 200 que sai. Não, mano, mas não é. Oh, mano, não se queira, já me está a mandar 200. Está aqui mesmo um gajo, já está perto, não sabia. Quando é que fazes anos ao bote feio? Eu dia 1 de setembro. Bote mega. Hã? 1 de setembro? Yeah. Ah, já fizeste, ok. Yeah. Não, é que tipo. É que eu percebi 31 de setembro. Eu acho que terá setembro de 31, cara. Setembro, outubro. Não, 31 de setembro de 31. E eu percebi 31 de setembro. Mas alguém saiu? Eu. Como é esta? Vou desligar, ok? Não, não. Pode? Mas eu vou fazer. Oh, não matei! Não me disse que não joguei. Esse programa agora live da manhã. Nem vale a pena, mas vou programar amanhã. Ele não construiu, what the fuck? Não percebi, porque ele estava lá abaixo. Se calhar porque já estava lá uma escada. Ah, ok. Malta, eu vou acabar a live. Tchau, bota tão feio. Então vá, tchau, tchau. Feio. Um abraço. E foi. E subiram bué, mano, hoje subiram bué horas. Estava em 13º com 6 horas.